Nós vamos ler no livro do Gênesis, capítulo 49. Versículos 1 e 2. Os amados acharam? Diz assim: depois chamou Jacó a seus filhos e disse: ajuntai-vos e anunciar-vos-ei o que vos há de acontecer nos últimos dias ou derradeiros dias. Ajuntai-vos e ouvi, filhos de Jacó, e ouvi a Israel, vosso pai. Até aqui. Deixe a sua Bíblia aberta, não feche, porque a gente vai passear por esses versículos. Eu preciso da atenção da minha irmã e do meu irmão. Isto aqui aconteceu quando Jacó e a sua família, os seus filhos e os seus netos, moravam no Egito, para ser preciso, na ilha de Gósen. Jacó pediu aos seus filhos que se achegasse a ele. E quando seus filhos se achegaram, Jacó pediu que fizesse uma fila na ordem, do tipo: eu quero o mais velho na frente, o segundo atrás, o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto, o sétimo, o oitavo, o nono, o décimo, décimo primeiro e décimo segundo, que era o último filho, porque Jacó tinha 12 filhos. E ele disse: faz uma fila aí na ordem, porque eu quero pôr as mãos sobre vocês. Alguém me ouve? E quero anunciar para vocês o que é que vai acontecer. Olhe para mim, senão você vai perder a mensagem. O que é que vai acontecer com vocês nos últimos dias? Até porque a Bíblia diz que Deus não faz uma coisa sequer sem primeiro não revelar os seus segredos aos seus servos e aos seus profetas. Chegai-vos a mim, versículo 1 e 2. Ajuntai-vos e eu vou anunciar para vocês o que é que vai acontecer com cada um de vocês nos últimos dias, falando do futuro. Falando do futuro. Para quem não sabe, o velho Jacó falou com muita dificuldade, porque esse aí não é o Jacó novinho, é o extremamente velho Jacó. Ele está com idade avançada. As palavras de Jacó quase que não saíam. Jacó já não enxergava mais. Jacó não tinha mais golpe de vista. Jacó já não andava mais. Ele está bem velhinho, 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 velhinho. A ponto de as palavras saírem com sílabas separadas, trêmulo. A voz de Jacó quase não saía. E ele pedia ao Todo-Poderoso que não recolhesse o seu espírito enquanto ele não abençoasse o seu último filho. Jacó estende as mãos sobre o seu primogênito, que é Rubens. Rubens quer dizer: eis aí um filho.
Ele estende as mãos sobre Rubens e diz: tu és o princípio do meu vigor, o princípio de minha força. Quando tu nascestes, eu tinha muita e muita força. Estendeu as mãos sobre Rubens e disse: tu és o mais excelente em alteza entre os teus irmãos. Falando que Rubens era o primogênito. Dizendo, em outras palavras, tu és o primogênito, meu filho. E para quem não sabe, o primogênito tem direito à bênção dobrada. Um, porque era filho. Segundo, porque era primogênito. E o primogênito tinha direito à chamada primogenitura. Tanto é que Jacó comprou a primogenitura do seu irmão, porque valia muito a primogenitura. E quando Rubens acha que a bênção da primogenitura virá sobre ele, o pai dele disse: meu filho, por que que tu subistes no leito do teu pai? Deitando com a concubina do teu pai. Tu acabas de perder a tua primogenitura, Rubens. Meu pai, saia da fila, porque o Todo-Poderoso me chama. E a única coisa que está segurando são as palavras que ainda tenho que liberar sobre os teus irmãos. E Rubens sai cabisbaixo. Ele chama o seu segundo filho. E sobre Rubens você pode vir, pode contemplar. Por isso eu pedi para você deixar a Bíblia aberta. Ele abençoa, entre aspas, o Rubens no versículo 3 e no versículo 4. Daí, o versículo 5, 6 e 7 entra em ação. Quando ele chama o seu filho de número 2, que era o Simeão, e também chama o seu filho de número 3, que era o Levi. Simeão, para quem não sabe, quer dizer famoso. Levi quer dizer associado. E como os dois, tanto Levi como Simeão, eram o mesmo instinto, filho da mesma madre, Jacó resumiu o tempo, porque o que ele tinha que dizer para um também tinha que dizer para o outro, eram as mesmas palavras. Então ele chamou os dois e disse: Simeão e Levi são irmãos, têm o mesmo instinto, tem espada assassina. Falando do que Levi e Simeão fez com o rei de Siquém, ou melhor, o príncipe de Siquém. Esses dois eram ladrões de gado, afanadores. E o velho Jacó, que era um homem justo, disse que a minha glória nunca esteja entre vocês na vossa ira. Pai, sai da fila, porque o Todo-Poderoso me chama e eu não quero morrer antes de proferir as bênçãos sobre os teus irmãos. E entra o filho de número 4, Judá. Lá no versículo 8, 9, 10, 11 e 12. Judá quer dizer louvor. E quando Judá entra, Jacó diz: deixa eu te fazer saber quem será você no futuro, nos últimos dias, Judá. De você, Judá, vai nascer um rei. De você, Judá, virá um rei que o cetro nunca vai sair da mão dele. De você, Judá, vai nascer um rei
que jamais a coroa vai sair da cabeça dele. Vai vir de você um rei eterno, Judá. Estava falando do Messias que viria da tribo de Judá. E Jacó diz: deixa eu te falar quem será você no futuro, Judá. De você vai vir as melhores uvas. De você vai vir os melhores vinhos. Vai ter tanto vinho, mas tanto vinho na tua tribo, Judá, que se alguém quiser tomar banho de vinho, você vai ter vinho em abundância. Falando que Judá seria a capital das uvas. Seria o vinhedo. Depois ele chama o seu filho de número 5, Zabulon, e abençoa Zabulon. Zabulon, para quem não sabe, quer dizer morada. E ele diz: Zabulon, lá no versículo de número 13, e diz: Zabulon, tu serás um porto. De você vai sair e vai entrar navios. Muita gente proferiu que o velho Jacó estava enganado, porque jamais navio podia atracar no cais de Zabulon. Aí a gente sabe que no ano 70, o general Tito destruiu Jerusalém, e depois Jerusalém virou um ioiô de mão em mão, né? Um sobe e desce. Uma nação toma, outra toma, até que caiu na mão dos árabes, o Saladim. E depois os árabes perdeu todo Israel para o Reino Unido. E o Reino Unido, Inglaterra, devolveu as terras para Israel, mas antes de devolver, fez escavação, mas muita escavação, ali no mar que banha as terras de Zabulon, e hoje é o maior porto de todo o mundo. Entra navio e sai navio do cais de Zabulon, porque quando Deus fala que vai acontecer, Ele é fiel para cumprir a sua palavra. Zabulon sai entre o filho de número 6, Isacar, versículo 14 e 15. Isacar, para quem não sabe, quer dizer salário. E Isacar, ele é chamado de um jumento forte, deitado entre dois fardos. Jacó estava dizendo para Isacar quem seria ele no futuro. Da tribo de Isacar vinha os jumentos montês. Da tribo de Isacar vinha os jumentos marchadores. Inclusive, aquele jumentinho que entrou em Jerusalém, que Jesus veio na garupa, veio de Isacar, criadores de jumentos. Pois bem, sai Isacar e entra o filho de número 7, versículo 16 e versículo 17, o Dan. Dan quer dizer juiz. E quando Dan entra, queridos, Jacó olha para ele e diz: Dan, tu vais julgar as tribos de Israel, falando da época dos juízes. Depois você busca os juízes de Israel, a maioria era tudo da tribo de Dan. E ele diz: tu és uma serpente traiçoeira, serpente picadora, o povo mais malicioso, traiçoeiro, era da tribo de Dan, conforme Jacó falara. O filho de número 7 sai e entra o filho de número 8, versículo 19. O Gade,
Gad quer dizer boa fortuna. Quando Gad entrou, Jacó olha para ele e diz: Gad, fazedor de espada. Quando alguém queria uma boa espada, encomendava onde? Da tribo de Gad, eram os ferreiros. Jacó estava dizendo quem ele seria. E de Gad vieram os melhores militantes e guerreiros, os grandes espadachins, conforme o velho Jacó falara. Sai, Gad. E o velho Jacó diz: Deus, não me leve enquanto o último filho não chegar e eu abençoe. Tanto é que, se você acompanhar a leitura, você vai ver que termina assim: depois que Jacó abençoou seus filhos, jogou os dois pés na cama, esticou o corpo, fechou os olhos e morreu. Estas foram as últimas palavras de Jacó. Acompanhe meu raciocínio. Quando Gad sai, entra o Azer. Azer quer dizer felicidade. E o que é que Jacó disse para Azer? Ele disse: Azer, da tua terra, geograficamente falando, a tua família vai se assentar numa terra de onde virá o melhor trigo de Israel. Da tua família vai sair os panificadores, as grandes culinárias vai sair da tua casa. O pão de Israel vai vir de você, das tuas mãos. E da tua casa vai sair pessoas que vai entrar no palácio para alimentar os reis. Ou seja, as grandes cozinheiras. Em outras palavras, Deus vai te dar o segredo da culinária. Sabe aquele segredo que tem pessoas que dizem: que é isso? Que tempero é esse? É você, Gad. Você terá este segredo, o segredo da culinária. Quando Gad sai, perdão, quando o Azer sai, entra o filho de número 10, o Naftali. Naftali, para quem não sabe, quer dizer minha luta. E sabe o que é que Jacó disse para ele? Meu filho de número 10, tu és como filho de uma filha do veado andando solta. Tu és como uma gazela. Porque falava da vaidade de Naftali. Queria melhor roupa. Tinha pouge no andar, narizinho empinado, barriga para dentro, peito para fora. Era o instinto de Naftali. E disse mais: quando alguém procurar um homem sisudo em palavras, que não vai tutibiar, grandes oradores, dominador do vernáculo, vai vir de onde? Da tua tribo. E tanto é que os grandes escribas vieram de lá, os grandes oradores vieram de lá. E quando Naftali sai, entra o filho de número 11, José. Quando José entra, os olhos do velho Jacó lacrimejou, as palavras de Jacó ganharam vigor. O velho que estava prestes a morrer, agora fala mais forte. E muitos lá fora não entendiam porque José demorava tanto na tenda do seu pai. Porque entrava um e saía outro. Jacó demorou. E Jacó demorou, perdão, José demorou. E José demorara tanto que os seus irmãos ficaram inquietos. Será que ele está sendo mais abençoado do que a gente? Era o filho de número 11. E quando o filho de número 11 entrou, o velho Jacó ganha vigor. As palavras ganha eco. Ele abraça o seu filho e diz: José, que quer dizer
Deus acrescenta e faz prosperar. E o velho Jacó disse: José, deixa eu te dizer quem és, e depois eu te direi quem tu serás. Primeiro, José, nessa época aí, José é o governador, tá? Jacó está prestes a morrer. José, nessa época, não era qualquer um, era o governador. Mas mesmo assim eu aprendo muito aqui. José poderia simplesmente dizer: e lá para quê? Eu já sou o governador. Eu lá preciso das mãos deste velho que come o pão que eu dou para ele. Fazer lá o quê? É aí que muitos se atrapalham. Ninguém é tão alguém que nunca careça de ninguém. Jacó tinha bênção. José baixou o nariz, desceu do salto, foi lá e disse: não tem o governador aqui, aqui tem alguém que precisa ser abençoado, meu pai. Meu filho de número 11, deixa eu te dizer quem tu és, depois vou dizer quem tu serás. Primeiro tu és, vê aí se não é, versículo 25. Tu és. Aleluia. Olha que coisa tremenda. Versículo 22. José é um ramo frutífero. Ramo frutífero junto à fonte. Seus ramos correm sobre o muro. Olhe para mim aqui. José, eu vou te dizer quem tu és. Versículo 22. Tu és um ramo frutífero e um ramo que corre sobre o muro. Você não entendeu? Eu vou te explicar. Ele não disse: tu és uma galha de uma árvore. Tu és um ramo. Não confunda galha de árvore com ramagem. Quer saber o que é ramagem? Pergunta o pé de abóbora. Quer saber o que é ramagem? Pergunta o pé de melancia. Ramagem. Quer saber o que é ramagem? Pergunta o pé de chuchu. Pé de uva. Ramagem. Ramagem. Ramos. Enquanto tiver terreno, o ramo vai. Ele estava dizendo: tu és um ramo frutífero. E ramo que tem pés, que corre. Nem anda, corre. Ou seja, hoje está aqui, amanhã por ótica humana tinha que estar aqui. Isso é, se fosse ramo arrastador. Mas José não se arrastava, era ramo que nem andava, corria. Entendeu não? Ou seja, prosperidade rápida. Pegou? Tu és um ramo frutífero, José. Agora deixa eu te dizer quem você será, José. 25. Pelo Deus de teu pai, o qual te ajudará futuro, e pelo Todo-Poderoso, o qual te abençoará futuro. Abençoará como? Com bênçãos dos céus de cima. Com bênçãos do abismo que está embaixo. Com bênçãos dos peitos e da madre.
E para encerrar, José, 26. As bênçãos de teu pai excederão as bênçãos de meus pais, até a extremidade dos outeiros eternos, elas estarão sobre a cabeça de José e sobre o alto da cabeça do que foi separado de seus irmãos. Não, você não entendeu não. Mas eu vou te explicar. José, deixa eu te dizer quem tu és. Tu és ramo frutífero. Mas está pensando que isso aí é tudo? Deixa eu te contar quem será você no futuro. O Todo-Poderoso, José, vai te abençoar com as bênçãos, plural, dos céus de cima. Sabe o que significa isso? Bênçãos dos céus de cima. Deixa eu te explicar. Eu gostaria que você não se esquecesse que o que mais demorou recebendo bênção foi o filho de número 11. O que trouxe vigor na voz de Jacó foi o filho de número 11. Escuta bem. O mês passado eu preguei aqui, não sei se você se lembra, que este ano, o ano de 2011, será, em 2010 proferi a palavra, será. Hoje eu já lhe digo que 2011 é o ano da prosperidade de José. Mas eu preciso te dizer como será o ano de 2011. Eu preciso te revelar. Eu preciso te preparar para o que vem por aí. Olha que coisa tremenda. Olha que coisa tremenda. Quantos meses faltam para o ano terminar? Hã? Hã? Repete! Escuta bem. Deixa eu te preparar para o que vem daqui para frente. Deixa eu te alertar. Ei! Para o que vem daqui para frente. Antes, porém, guarda isso. Deus não faz uma coisa sequer sem primeiro não revelar os seus segredos aos seus profetas. Pois então escuta isso, escuta isso. O ano de José será cobertado, primeiro, com as bênçãos dos céus de cima. Escuta bem. Por que as bênçãos dos céus de cima? Porque as bênçãos do céu de baixo é para qualquer um. Quando Deus manda chuva, manda para todo mundo. Isso é bênção do céu de baixo, tá, filho? Até ladrão toma banho de chuva. Até quenga toma banho de chuva. Até ninja. Periga-te, toma banho de chuva. Essas bênçãos desses céus aí é para qualquer um. Quando Deus manda o sol, manda para todos. Ah, é? Pegue essa. Mas a sombra não é para todo mundo não. Tá lindo, porque a sombra do Onipotente descansará. Não.
Não estou falando de voar, pegar um avião, porque você vai ver um monte de cabra que não tem nada a ver. É só fazer economiazinha ou ficar na internet, ó, tem passagem até de 30 reais. De avião? Não é não, é. Fica aí. Então quer dizer que voar não vai ser não. Quem sair de vida é perder de vista, né? Bota o cartão para pagar. Não está nem aí se o nome vai para o Serasa ou SPC, eu quero é voar. Não é esse tipo de bênção desses céus aí. Céus cura não. Céus atmosférico, não. Então é dos céus atômico, aonde colocam os satélites, celular todo mundo tem, meu irmão. Não, não é isso aí não, que esquece. Você está com a visão muito pequena. É bênçãos dos céus de cima. Lá de cima. Ou seja, Deus vai pegar bênçãos dos céus de cima. Lá de cima, milagre, lá do trono. E vai dizer, toma aí filha. Toma aí filho. Toma aí filho. Toma aí filho. Pegou. É o ano das bênçãos dos céus de cima. Estou tentando te dizer que será o ano do milagre, porque milagre não se explica. Sabe o que é você começar a desfrutar de milagre e até mesmo você não ter explicação? É esse ano. Deixa eu correr por conta do tempo. E José ficou assim, bênção do céu de cima. Agora filho, o Todo-Poderoso te abençoará. Ei, com bênçãos do abismo que está embaixo. Alguém me ouve? Quase ninguém. Alguém me ouve? Olha, eu estou te dizendo o que é que vem daqui para frente. Não sei se você está pegando, eu estou te falando o que é que vem daqui para frente. Primeiro, bênção dos céus de cima. Se prepare para viver milagres. Milagre não tem explicação, tá? Segundo, se prepare para desfrutar das bênçãos do abismo que está embaixo. Em Gênesis capítulo 1, versículo 2, a terra é chamada de abismo. Pastor, não entendi. Ah, não? Entendeu? Não, é? Se prepare para comer e desfrutar do melhor desta terra. Eu estou lhe falando, amado, está escrito bênçãos e está dizendo que é Deus que vai dar. Se é Deus que vai dar, então vai ser milagre. Se prepare, eu estou falando sério, para desfrutar do melhor desta terra. Este ano a melhor casa é sua, o melhor carro é seu. Aleluia! Esse ano. Ei, entra na autoescola enquanto é tempo, tá? Estou lhe entregando a palavra profética. Entra na autoescola enquanto é tempo, tá? Eu já escuto o roncar do teu carro. Eu vou arriscar. Eu já escuto o rinchar do teu cavalo. Eu já escuto a fazenda. Eu já vejo a zoada das ondas da casa de praia. Bênçãos do abismo que está embaixo. É esse ano, meu amigo. É esse ano. Você não está entendendo, é esse ano.
esse ano você vai ser tão abençoada, esse ano você vai ser tão abençoado, que não vai poder mais nem cuspir em qualquer lugar, que até a saliva vai estar abençoada. Se prepare, tá? Estou lhe falando sério, estou lhe entregando antes que aconteça. Se prepare, tá? Quer que eu lhe diga mais? Quer que eu lhe diga mais? Esse ano vai ser ano de tanta enxurrada, de tanta bênção, que até crente desmantelado vai nadar de braçada. Chega. Não entendi, pastor. Chega. Chega de quê, pastor? Fulana, eu ia passando no ônibus. Eu desci porque te conheci. Como menina que eu estava de costa, pela roupa, chega de ser carta marcada. Todo mundo conhece isso. Todo mundo conhece essa blusa. Fulano já é marcado pelo paletó. Ciclano já é marcado. Eu conheci fulano pela marca do sapato. Eu conheci fulana pelo modelo do cabelo. Não sei quantos anos não muda. Eu conheci fulana pelas unhas. Eu conheci fulano pela roupa. Pelo cheiro do Mistral. Pelo cheiro do Rexona. Chega, Emiliano Tucci Francesco Gabbana, se prepare porque Jorge Armani está chegando. Menino, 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 que foi, menino? Fulana de tal passou aqui, eu não conheci. Sério? Rapaz, pense numa roupa. Você não está entendendo. Mas passou aqui, eu não vi não. Mas passou aqui, eu ia passar um carro e não era ela. Ela andando de carro com motorista. Se o filho do diabo pode, né, andar no Senhor externos, né? Filho de Deus, hein? Filho do diabo pode, BMW. Filho de Deus vai vir, Fiat 147. O que eu vou lhe falar é muito sério. Mesmo você que tem um carrinho, um poisézinho, um chevetinho, mesmo você que tem um Opala, olha o nome, Opala. Veranei, isso é nome de demônio. Olha o nome, olha o nome, olha o nome. Fusca, Fusca, Fusca. Mesmo você que está com isso aí fora, não entre nele envergonhado não. Falando sério, entre nele, mas se despeça dizendo: está chegando a hora de eu te encostar, porque esse ano é o ano de José. É o ano de José. O melhor desta terra. O melhor desta terra. Pastor Abílio, oi. Ô, pastor Abílio, oi. Pastor Abílio Santana, oi. O senhor não leve a mal não, mas eu não acredito em nada que o senhor está pregando aí não. Posso contar um segredo? Mas também não estou pregando para tu não, filho. Estou pregando para quem crê em milagre, tá? Duas pessoas aí e diz pra ele, diz pra ela assim, ó: esse ano é o meu ano.
os irmãos de José, ei, e os irmãos de José estão lá fora. Está demorando. E José, quando achava que acabou, o pai dizia: as bênçãos dos céus de cima, as bênçãos da terra. José, aonde tiver uma bênção, pode buscar, porque ela é sua, tá, José? Aleluia. Oh, glória a Deus. Oh, aleluia. Estou sentindo a graça de Deus aqui. Amado, se prepare, eu estou falando sério. Você que tem uma casinha, no final do ano você vai ter no mínimo duas, em nome de Jesus. No mínimo. José, sim, meu pai, mas não acabou não, filho. O Todo-Poderoso vai te abençoar com as bênçãos das mamas e da madre. Sério, pai? Sério, filho? Não haverá uma mulher estéril na tua tribo. Uma mulher estéril na tua tribo não haverá. Em outras palavras, vai se espalhar tanto que quando alguém olhar e disser: de quem é aquele menino? É da família de José. E aquilo é de José. E aquele é de José. E aquele é de José. E ali é de José. É tudo de José. Pegou? Pegou? Não entendeu não? Você não está entendendo não? Produtividade. Pegou? Quando José achava que acabou, aí o pai fez José gritar, fez José chorar, porque Rubens, no versículo 3 e 4, perdeu a primogenitura. E a primogenitura teria que passar para alguém. Faz ideia para quem que Jacó deu. Chegou para José e disse: se você pensa que tudo isso é bênção, deixa eu te dizer, as bênçãos que eu derramo sobre você, as bênçãos do teu pai, vai exceder as bênçãos que Abraão jogou sobre meu pai Isaac, e vai exceder as bênçãos que Isaac jogou sobre mim. Tem bênção dobrada sobre a tua vida. E Jacó disse: a partir de hoje tu és o primogênito. Meu pai, a partir de hoje tu és o primogênito. Sabe o que é que Jacó fez? Deixa eu tentar te explicar. Me dá 11 pessoas aqui. Deixa eu tentar te explicar o que é que Jacó fez. Me põe 11 pessoas aí. Deixa eu tentar te explicar o que é que Jacó fez. Jacó fez isso. Sabe onde é que José estava? Sabe onde é que José estava? Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jacó estava aqui. Ou seja, José estava aqui. Quando Jacó passou a primogenitura de Rubens para ele, sabe o que é que Jacó fez? Tirou José de entre os últimos e colocou na frente para se cumprir: os últimos serão os primeiros. Obrigado, queridos. Obrigado. Você não está entendendo. Não, você não está entendendo. Você não entendeu nada do que Deus falou aqui hoje. Você não está entendendo nada. Eu estou lhe falando de quem será o seu 2011. Eu estou te dizendo quem será, como será o seu 2011. Minha amada, meu amado, para encerrar. Ei, chega de alguém olhar para você assim, ó, se sentindo Rubens. Chega de se sentir a última ou o último vagão puxado pela locomotiva.
Chega de ser guiado, teleguiado. Chega de ser cauda. A partir de agora é hora de ser cabeça. É hora de ser cabeça. É hora de ser cabeça. Eu vou dizer, e após eu proferir, após eu falar, aí você dá um brado. Eu vou dizer, receba. Ei, ó, eu vou dizer, receba as bênçãos de José sobre a sua vida, em nome de Jesus. Na palavra Jesus você vai dar um brado. Eu tomo posse. Posse de quê? Das bênçãos de José. E no eu tomo posse você vai fazer isso. Eu tomo posse. Aí pega no ar. No ar. Pastor Abílio, para mim isso é meninice. Meninice é não acreditar que a partir de hoje tem 11 meses de vitória para a glória do Deus que fez os céus e a terra. E quer saber de uma? Quer saber de uma? Igreja militante. Igreja viva! Assim diz o Senhor, receba as bênçãos de José sobre sua vida, em nome de Jesus! Bênçãos do céu de cima, bênçãos do abismo, bênçãos das mamas e da madre, primogenitura, primogenitura, aplauda Jesus. Mais 2 horas. Escuta. Ei, de pé como estamos. Pede essa serva de Deus, esse servo de Deus que está aí do lado, para senão ele não vai ver, não vai participar. Senão ela não vai participar. Senão ele não vai participar. Esse ano. O que é que eu disse? O que é que eu disse? Quem tem certeza que já pegou as bênçãos de José? Você tem certeza disso? Tem convicção? Então a partir de hoje, galeria, nave do templo, quando alguém perguntar como é que você está, a partir de hoje, eu estou falando sério, chega, nem assim e nem assim, acabou, esquece do polegar, esquece do polegar, a partir de hoje, quando alguém perguntar, você vai fazer um 11 para ele, ó. Mostra para ele como é que você está, mostra para ele, mostra para ele, mostra para ele, agora, aplauda Jesus Cristo.